O sono muitas vezes não é levado muito a sério por muitas pessoas. Mesmo metade das pessoas que sabem que ter um verdadeiro distúrbio do sono, como a apneia do sono, ainda se recusam a ajudar a si mesmos. Dormir não é algo que só determina se você está cansado ou alerta. Simplificando, o sono pode salvar a sua vida. É assim que é importante. O sono é necessário para que tudo em seu corpo e mente possa funcionar corretamente. Sem ele, ou a contínua falta, você pode estar flertando com a morte. Se você pode dormir bem, seja grato por isso. 40 milhões de brasileiros sofrem de insônia. Para eles, dormir é um luxo, enquanto para outros é algo dado como certo ou abusivo. Então, quão importante é o sono? Vamos passar por cima dos efeitos a longo prazo de não conseguir o sono adequado. Primeiro, o cérebro. Os primeiros sinais que você pode estar ciente quando está recebendo menos de 6 horas de sono é que você se sente cansado, esquecido, irritável e simplesmente não no topo do seu jogo. No entanto, a longo prazo, mostra a todos ao seu redor como desempenho ruim no trabalho, mudanças de humor, depressão, e se você se transforma nessa pessoa que ninguém realmente gosta de estar por perto. A questão é que a função cerebral é crítica. Sem um sono adequado, o cérebro não pode se regenerar de forma correta. Então, com o tempo, ele vai literalmente tirar o melhor de você no final. O seu coração. A Universidade de Warwick fez um estudo e descobriu que dormir menos de 6 horas de sono em sua base contínua faz com que você tenha 48% mais chance de morrer de doença cardíaca e 15% mais probabilidade de desenvolver o AVC. Se você tem mais de 65 anos, você tem 83% mais chance de ter pressão alta, o que aumenta o risco de ataque cardíaco e derrame. O peso corporal. Muitos estudos têm sido feitos com relação com o peso, porque, sejam honestos, muitas pessoas estão mais preocupadas com o seu peso do que com o seu sono. A boa notícia é que a falta de sono aumenta suas chances de obesidade. A má notícia é que se você não acredita que dormir é tão importante, mas seu peso é, então você não está ajudando seu problema de peso, por não ter o sono adequado entre 7 e 9 horas. O raciocínio para o ganho de peso é que quanto mais você estiver acordado, mais faminto você se tornará. Seu corpo precisa de energia para continuar, e se você ficar acordado por longas horas, mais energia ele exigirá. A duração de vida. A Universidade de Loughborough diz que aqueles que dormem de 7 a 9 horas vivem mais do que aqueles que dormem mais de forma pouca, né, durante o dia. Você tem 12% mais chances de morrer durante um período de 25 anos, se você não estiver dormindo o suficiente ou com muito sono. No sistema urinário, foi testado em humanos que tínhamos turnos de trabalho à noite. São pessoas que trabalham à noite, né? Esse estudo mostrou que é provável que essa pessoa adoeça se não dormir o suficiente. No final, o sono pode salvar a sua vida e outros. Por que os outros? De acordo com estudos, um em cada 25 adultos relata que não dorme ao volante, né? Tende a dormir ao volante pelo menos uma vez, isso resultando a 6 mil acidentes fatais por ano. Se você tem problemas para dormir, existem muitas dicas naturais que você pode tentar. Pense nisso.